Salve, galera do YouTube, beleza? Eu sou o Peguinho Fry, com mais um vídeo aqui. A notícia aqui, galera, é que a All Elite Wrestling anuncia, né, grandes cidades para os seus próximos shows. O segundo, né, que não contando com o All Out, né, que é o próximo pay-per-view, que é aí que vai vir. O próximo pay-per-view vai ser 31 de agosto, nesse mês. E eles anunciaram já, né, não perderam tempo, porque seus ingressos esgotam rápido demais. Então eles anunciaram seus próximos shows, né? São em Boston e em Filadélfia, galera. O segundo vai acontecer em Boston e o terceiro vai acontecer na Filadélfia, né? Então é grandes cidades aí, galera. Uma cidade dos Estados Unidos bem famosa, né? Claro que vai lotar bem ligeirinho. E também eles comentaram aqui, galera, na notícia, dizendo que o estádio em que eles fazem o show contém, né, contém espaço só para apenas 10 mil pessoas. E aí é por isso que esgota rápido, né, galera? Porque, tipo, se eles conseguirem um lugar que tenha, deixa eu ver, 20 mil pessoas e eles conseguirem só 15 mil, ou 15 mil, e aí ficava faltando 5 mil lugares, né? E aí ficava vazio. Então, eles colocam 10 mil lugares, né, 10 mil pessoas que cabem só nesse dentro desse estádio para lotar rápido, tá, galera? Para não ficar nenhuma cadeira vazia, né? E galera, esse terceiro show é o que eu tô falando agora. É o terceiro show que cabe, vai acontecer lá na Lee Center, e ele vai caber 10 mil espectadores, né? Vai caber 10 mil pessoas lá, né? Nesse terceiro show da Elite Last, que vai ser dia 16 de outubro. Então, dia 6 de outubro, eles anunciaram, na Philadelphia vai ter o terceiro show. Eu não sei o nome do show, né? Acho que eles nem divulgaram ainda, mas daqui pra frente eles vão divulgar, né? Certeza. Esse ano, seus shows em cidades grandes, né? Philadelphia, Boston, Kansas, Texas, né? É só cidade famosa dos Estados Unidos. Eles fazem isso para... Como eles fazem show e os seus shows em estádio pequeno, eles fazem isso para esgotar, galera, para garantir a esgotação, para não ficar faltando nenhum lugar, né? E aí eles fazem estádio mais pequeno para caber mais pessoas, né? Para eles sabem o tamanho do público dele, e aí esgota e acabou, meu filho. E aí vai ter o show e pronto. Então isso é uma maneira de garantir que o estádio não fique vazio, né? Então é uma maneira bem inteligente aí da Oito fazer isso, né? Uma maneira bem sensata, bem inteligente, que eu gostei. Então, galera, acho que foi isso aí. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, clique, curte e se inscreva no canal, né? Mais uma notícia aqui, né, falando sobre a Oito Wrestling. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido, galera. Deixa o seu like aí, se inscreva no canal se você é novo, que é esse vídeo aqui de paraquedas, né? Então é isso. Muito obrigado e valeu!